Estamos de volta aqui pelo SBT Amazonas com o nosso programa Aqui Tem. Pessoal, promoções exclusivas, vantagens maravilhosas, essa vista incrível de Manaus. Nós estamos aqui na Ponta Negra. E, gente, Ponta Negra é Ponta Negra. Para quem não conhece a Ponta Negra, é um ambiente incrível, um dos pontos, um dos cartões postais de Manaus. E eu tenho o prazerzão de estar do lado desse cara que é cartão postal também, viu, gente? Marcelo, fala, Marcelo! Obrigado, Matheus Arruda. É um prazer novamente estarmos aqui, agora nesse cenário maravilhoso aqui na Ponta Negra, do lado aqui do anfiteatro. Obrigado a todos os telespectadores que estão agora nos assistindo aqui no TV em Tempo, SBT. Estamos aqui novamente para apresentar o nosso serviço, novidade para vocês. Inclusive a Golfinho agora está com uma expansão e ampliação de seus pontos na cidade de Manaus. Peraí. Pessoal, você já entendeu que tem novidades no nosso programa hoje, né? Para você que não tem carro, para você que tem carro, gosta de mobilidade, para você que quer ser muito bem atendido pela melhor e maior empresa de táxi do Brasil. Gente, Golfinho Táxi App tá com novidades incríveis. Eles fizeram uma aquisição agora e, gente, ó, o que era bom ficou melhor ainda. Pensa numa coisa boa. Pois é, o negócio ficou bem melhor ainda, não é isso, Marcelo? Isso, com certeza. Agora nós temos mais de 48 pontos, com pontos e subpontos, distribuídos em todas as zonas de Manaus. Nova carteira de clientes no polo industrial, mais de 70 empresas novas conveniadas. Fora a mais de 300 empresas que nós temos, então agora nós fortalecemos mais ainda a nossa parceria com as empresas na cidade de Manaus. E sem contar, pessoal, que as rotas que você faz, por exemplo, eu quero sair aqui da Ponta Negra, onde nós estamos aqui nesse ambiente lindo demais, eu quero ir lá para o Santo Agostinho. Eu venho aqui, boto aqui o meu itinerário, a minha rua, né? E o caminho que estiver no aplicativo é o caminho que o taxista vai fazer, não é isso? Ou seja, eu sei o caminho. Você sabe o caminho em tempo real, taxista, tá? Você vai verificar pelo seu GPS, do seu telefone, em tempo real o táxi vindo até você sem desvio de rota. Isso é bacana demais. E sem aumento também aí de taxa, né? Sem aumento de taxa, sem cobrança de taxa de cancelamento, não há cobrança de tarifa dinâmica, o negócio de horário, de demanda, não existe bandeira nada disso. Dois. Nada disso. Preço fixo. Show de bola. Agora quem quiser ligar, como é que faz, Marcelo? 21 29 8000, o telefone que mais toca no Brasil, ou ligue para o nosso 91456232, que funciona também como WhatsApp no nosso call center. Que presentaço para você. Agora é o seguinte, ó. Mês das Mães, semana passada bombou as ligações. Essa semana vai ter promoção de novo, não vai? Promoção de novo. Continua o Mês das Mães. Vamos prestigiar todas as mamães, né, do nosso Brasil, em especial da nossa cidade de Manaus. Pessoal, é o seguinte, ó. Atenção. As 10 primeiras pessoas que ligarem, ok? Dizendo que estão assistindo o nosso programa, e lógico, essa matéria é maravilhosa. Atenção, as 10 primeiras pessoas que ligarem, para que número, Marcelo? 21 29 8000. O telefone que mais toca no Brasil, concorrem a essa viagem de ida e volta com toda a segurança, com os melhores e a maior frota de táxi de Manaus. Golfinho Táxi App. Marcelo, é sempre um prazer poder falar contigo e felicidade a toda a família, toda a equipe incrível da Golfinho. Obrigado. Quero agradecer a todos os nossos cooperados que compõem a nossa frota de mais de 280 veículos na cidade de Manaus. Agradecer os nossos colaboradores, funcionários, que são a mola mestra, né, da nossa cooperativa no atendimento, ali na eficácia. Os taxistas fazem um trabalho diferenciado que em Manaus não tem. Sinceramente, a Golfinho, ela presta hoje um relevante serviço para toda a sociedade manauara. Parabéns, parabéns. Pensou em táxi? Golfinho Táxi App. Aqui no Aqui Tem, tem Golfinho Táxi App. Você acompanhou imagens da nossa Golfinho Táxi App transitando aqui, as viaturas transitando aqui pela Ponta Negra. Nós iremos agora conhecer as pessoas por trás, né, desse trabalho incrível. Eu tenho a honra e prazer de conversar com ele, que é um dos primeiros cooperados aqui da Golfinho. Tudo bem, senhor Valdo? Tudo bem, Matheus. Eu sou o fundador dessa cooperativa. Uhum. E estamos há 16 anos no mercado atendendo nossos clientes. É um prazer e satisfação. E agora com o nosso aplicativo, né? A gente tem... Mais fácil, né? Mais fácil. É rápido, fácil, e é cômodo. E eficiente. Esse é o seu Evaldo. Agora vamos conhecer o outro. Vem cá. Agora é o seguinte, ó. Aqui nós temos uma outra viatura também. É um dos mais novos cooperados do pedaço. Nome? Josinei Barreto. Josinei, e aí? A viatura tá top, né? Tá top. Preparada para atender os clientes da melhor forma. E estamos satisfeitos aí com o aplicativo que
vai trazer muita alegria aí pra... Agora eu tô sabendo o seguinte, que a tua viatura é a viatura que tem água, bombom e tal. Realmente eu optei por esse diferencial, né? Coloquei uma água, um bombom, para os clientes se sentirem mais à vontade e dar um atendimento mais de qualificado, né? Que eles merecem. Parabéns, parabéns. Olha, gente, atendimento de qualidade, é o preço realmente incrível, uma frota nova e, né, sem sombra de dúvida, os melhores profissionais. Agora eu vou no outro ali também, agora que acabou de chegar. Vem cá. Tá todo mundo fazendo um desfile especial hoje aqui e tal. Ele acabou de chegar aqui, parou aqui do nosso lado aqui e, lógico, já vai começar falando. Fala, comandante! E aí, tudo bem? Como é que você tá? Tudo jóia? Tá bom. Atendeu o nosso convite, lógico. Veio aqui com a viatura, nome? Eduardo Alexandre. Eduardo, trabalhar na Golfinho é algo diferente, né? É maravilhoso, né? Uhum. É satisfatório, né? E é uma das melhores rádio-táxis da área do Norte, né? Agora maior, mais robusta, maior, né? Só tenho a agradecer ao nosso presidente Marcelo Neda aí, né? Que tá fazendo um excelente trabalho, né? E é isso aí. Tô na melhor de Manaus, né? Há 8 anos já, né? Só tenho a agradecer a Deus por tudo isso aí, tá, né? Pessoal, olha só, viu? Depoimento de um parceiro nosso, a pessoa que trabalha, vive do táxi, vive na Golfinho aqui, enfim, da Golfinho. E é emocionante a gente poder falar desse trabalho maravilhoso que a Golfinho tem pra mim e pra você. Pensou em táxi? Golfinho Táxi App. Aqui não é que tem, tem Golfinho Táxi App. Começa com promoção, com novidade, tudo para sua construção com o melhor preço da cidade. São duas lojas aqui na Grande Circular, uma em frente à delegacia e outra em frente aqui ao shopping conhecidíssimo, Shopping Leste, não é isso, produção? Shopping Leste. E agora é o seguinte, ó, se prepara, pega caneta e papel, porque tem promoção nessa matéria, tem novidade, tem preço baixo. E eu começo muito bem dizendo para você o seguinte, ó, nesse mundaréu de produtos aqui, gente, o Castelinho preparou um conjunto de ofertas exclusivas para você. E quando eu falo de ofertas exclusivas, eu falo de preço baixo de verdade. Preço baixo de verdade. Aqui, pessoal, atenção, anota a primeira oferta de hoje. Tem massa corrida, latão com 18 litros, precinho especial para você. Anota, apenas R$ 26,99. Só R$ 26,99. Pessoal, é preço baixo de verdade aqui no Castelinho Materiais de Construção. Tudo para sua obra, para sua reforma, com o melhor preço de Manaus. Mas espera aí, você trabalha com condomínio? Você é síndico? Não tem problema, pronto. Você já encontrou o local certo aqui para arrumar aí os seus prédios, para arrumar os seus blocos. Pessoal, aqui tem preço baixo de verdade, viu? É o seguinte, vou dar uma volta na loja para conferir mais coisa. Tô sabendo que tem estacionamento novo. Tem muita coisa boa nessa matéria ainda. Não sai daí, não. Tem essa. Separa aqui pra mim mais 5 dessa aqui, esmerilhadeira e mais a furadeira. Ô, pessoal, eu tô fazendo já minhas compras aqui, viu? O menor preço de Manaus é aqui, olha. Todo o material elétrico pra sua construção, você vai encontrar aqui, olha só que bacana. Nós temos aqui furadeiras Bosch, nós temos aqui esmerilhadeira, nós temos aqui a serra tico-tico, nós temos aquela, o soprador térmico pra quem trabalha aí com isso filme, nós temos aqui aquela chave de fenda automática, ó, pra quem trabalha aí com informática, né? Quem trabalha com construção, vem cá. Olha aqui, ó, um mundo de ferramentas manuais para você, das bombas d'água até a ferramenta de corte de cerâmica. Nós temos os kits para construção, enfim, muito material para sua construção, tem tudo, gente, para sua obra. E mais, tem uma infinidade de torneiras. O seu problema é a torneira? Já tá resolvido. Tem torneira inoxidável, tem torneira de plástico, tem chuveiro, tem, gente, tem tudo aqui para você com o melhor preço de Manaus. Aqui você pode fazer as suas compras parceladas no cartão, você pode pagar à vista com desconto especial e mais, entrega em domicílio. É isso mesmo. Ligou, pediu, chegou. Castelinho Materiais de Construção com super estacionamento. Vou dar uma volta rápida e daqui a pouquinho eu volto com muito mais, com mais promoção e, lógico, muito mais Castelinho aqui lá que tem. Uau, gente, quanto produto bacana. Você viu só? É muita coisa bacana, né? E você tá esperando o quê pra vir aqui comprar com a gente, hein? Não, vai, sério, é só isso aí? Não tem problema, que eles fazem o melhor preço da cidade, é baratinho demais. Sem contar, ó, com esse mundaréu de coisa bacana, tem muita coisa aqui no Castelinho e com certeza com o melhor atendimento de Manaus. E que atendimento! Pessoal, aqui nós temos, ó, tudo para suas portas aqui, ó, número para sua casa, as dobradiças, né, aquela que vai e vem, ó, os famosos ferrolhos de todos os tamanhos, tem tudo aqui, cortina, tem tudo que você possa imaginar. E mais, tudo
tudo para a sua obra. Aqui, por exemplo, nós temos materiais para a sua caixa acoplada. É isso mesmo. Tem que desde os parafusos para prendê-la, não é? Nós temos aqui ó, as tampas ali para liberar a descarga. Nós temos aqui também a descarga automática. Nós temos aqui o anel de vedação. Aqui também as nossas boias para a sua caixa d'água. Gente, aqui tem tudo que você possa imaginar para ficar muito bem servido e, lógico, né? Para o reparo né, da sua caixa acoplada e tudo da sua obra. Castelinho, materiais de construção, tudo para sua obra. Dá uma volta. Bota imagem pra gente. Pessoal, é o seguinte, ó, o telefone de contato para você fazer os seus pedidos é muito fácil. Anota, é o 36815962. Só vale para fazer o seu pedido, o seu orçamento, ok? 36815962. Aqui no Aquitem tem Castelinho, materiais de construção. Castelinho, materiais de construção, tudo para sua obra, para sua reforma, com o melhor preço de Manaus e um super atendimento. Pessoal, essa é a vibe aqui, você consegue sentir? Clima de Ponta Negra, clima de praia, olha só que visual lindo ao fundo aqui, olha só o nosso Rio Negro, né? Cartão postal da nossa Amazônia. Wesley, bota aí a foto da nossa ponte ali. Isso, olha só que bacana, pessoal. Esse é o clima aqui, viu, gente? Clima gostoso. Agora é o seguinte, intervalo comercial muito rápido, faz um kisuke, faz um tangue rapidão aí. A gente volta daqui a pouquinho com muito mais promoções para você aqui no SBT Amazonas com o nosso programa Aqui Tem.